Depois de inúmeras discussões na Câmara Federal, a reforma do Código Florestal finalmente foi aprovada pelos parlamentares. O novo código, consolidado na emenda 186, prevê a regulamentação por decreto das atividades que poderão continuar em áreas de proteção permanente já desmatadas. Isso, claro, dentro dos requisitos de utilidade pública, interesse social e baixo impacto ambiental. O texto segue agora para apreciação no Senado. Parlamentares garantem que o governo continua trabalhando por uma decisão que agrade ruralistas, ambientalistas e que ainda ajude o país a crescer.